RoadCoin divulga relatório de auditoria mostrando problemas de segurança resolvidos. Para quem não conhece essa empresa, ela se propõe a pagar você para ter o direito sobre os seus dados, sobre as suas informações. Isso divide muitas opiniões. Por um lado, tem gente que fala assim: pô, a gente vai entrar na Web3, vai ter a oportunidade de finalmente estar anônimo, não tem ninguém rastreando os seus dados, rastreando suas informações, correndo atrás de você. E, e você vai e vende isso, né? Tem o, o lado mais voltado à questão do, do esoterismo, sociedades secretas e tudo mais, todas elas têm um símbolo de um olho, né? Então, assim, é, é uma ideia meio macabra, eu não sei o quanto isso daí, ou se isso é uma, uma obra do capeta no fim das contas, não faço ideia. Mas tem muita gente que acha isso horrível por vários motivos tem várias outras pessoas que acham isso daí ótimo, porque você já nasce, é, o governo, todos os órgãos governam, governamentais, né, é, Receita Federal, é, e, e, enfim, é, todas as áreas aí, entranhas e tentáculos, melhor dizendo, do Estado, tem acesso às suas informações, né, teve até um inscrito que comentou aqui no canal quando eu falei isso, ué, a Receita Federal já vazou meus dados de graça? Qual que é o problema de eu vender eles para uma empresa, né? Mas por que a Wordcoin compra as informações? Basicamente porque a Web3 está vindo, a gente vai ter a oportunidade de ser anônimos, só que, de sermos anônimos, só que uh, para um anunciante é muito ruim, você vai lá e tem mil acessos a, a, ao anúncio que você pagou para aparecer no site e... Aqueles anúncios você vê, ah, são mil pessoas anônimas, né? Será que não foi o próprio dono do site que pagou um bot para ficar clicando lá? E a partir do momento que você prova que um ser humano é um ser humano e não um bot, você tem essa alternativa, que é você apresentar dados mais sólidos. Ó, desses mil acessos que teve aí no seu banner, é, 500 foram aí de pessoas oficialmente identificadas, tá aqui o... O acesso delas tá aqui o, o sistema de registro e tudo mais, outros 500 foram usuários anônimos. Então, pela lógica, né, pela lógica, faz um sentido muito grande para a publicidade, que é o que move a internet, gente, a internet não existiria. Não, não vou dizer que ela não existiria se não tivesse publicidade, mas ela não seria tão grande assim você pega por exemplo o YouTube né? o YouTube ele oferece hoje a possibilidade de uma pessoa upar o vídeo deixar o vídeo lá porque existem pessoas que pagam para aparecer anúncios nos vídeos né é, pagam para aparecer anúncio antes, durante depois enfim no banner e tudo mais ou a pessoa assina o YouTube Premium ou às vezes é, ok ela tem a, os recursos de adblock né mas a verdade é essa e se não tivesse isso nós não teríamos tanta gente produzindo conteúdo, a gente só ia ter gatos saindo da caixa eternamente nessa plataforma e, e coisinhas engraçadinhas desse jeito e pessoas que não estão tão interessadas assim em produzir conteúdo pelo fato de que não estão sendo remuneradas por isso. Então, o fato das pessoas ganharem dinheiro com a internet incentiva a produzir material de qualidade. Tem muita porcaria, claro que tem, em todo lugar vai ter coisa que não presta no mundo existem empresas boas empresas que não prestam existem pessoas boas e pessoas que não prestam né é, isso daí é um fato então sempre vai ter todo tipo de coisa na internet ok só que sim existe muita coisa produtiva né tem gente que fala assim ah a internet não presta não, não serve para nada e tudo não vamos lá meus amigos daí é uma ferramenta né ah, eu não deixo meu filho na internet, e você tá certo em fazer isso, mas eu acredito que ele pode aprender muito com a internet, com informações da internet, e o acesso à internet deve ser algo monitorado, algo que você controla, né? Você não vai deixar seu filho no YouTube para ficar assistindo Lucas Neto, essas porcarias assim, improdutivas e tudo mais, né? Ou desenhos e tudo. Então, é... tem tudo o que você quiser na internet pro lado bom, o lado ruim. E isso tudo foi possível por conta da publicidade e a Worldcoin visa resolver o problema de quando a internet se tornar um ambiente anônimo. Então, com isso, a gente vê que a ideia deles é inovadora, em breve vai ser copiado, em breve vão surgir outras empresas que oferecem isso, só que a Worldcoin, ela tem algo especial. Ela é dos criadores do ChatGPT que Avançaram gigantesco, é, avançaram grandemente. E por conta da fama do Chat GPT, a WorldCoin tá também crescendo bastante. Sem contar que foi listado na Binance e tal, né? Isso é a receita do sucesso. É, mas, ainda assim, é um projeto que as pessoas estão aderindo bastante, tá? Eles estão pagando para registrar as pessoas e tudo mais. E vamos ver no que dá tudo isso, né? Seria aí. Seriam aí já traços que a gente vê dessa nova ordem mundial que está surgindo, né? Desse governo mundial que em breve vai ter controle sobre todos os seres humanos da Terra. Eu acho que existe uma probabilidade muito forte disso, tendo em vista que caso surja algum problema gigantesco, né? Eu falo, eu costumo acreditar que o COVID ele foi um grande teste aí para a humanidade. Não tô falando, ah, foi armado. Não, teve gente que morreu, obviamente. Teve gente que perdeu a vida, teve gente que se lascou. Teve, teve gente que tem sequelas até hoje. Eu não vou negar esse tipo de coisa, eu não sou louco, gente. Mas, o que eu questiono, às vezes, e não vou apresentar quais questionamentos tenho, é sobre a questão da origem, tá? A origem disso daí. É o quão, o quão proposital ou não algumas coisas acontecendo no meio do caminho. O quão distorcido foi o discurso para chegar em certos pontos. Quanto dinheiro rolou? Quanto interesse? Quanto poder aconteceu? Então isso para mim foi um grande ensaio para amanhã ou depois começar a falar assim: ah, existe uma ameaça alienígena na Terra. to então, te dá sua liberdade aqui que eu vou te dar segurança. Ah, eu não quero perder minha liberdade. Ah, então então dane-se você, você vai ser preso mesmo assim. Não sei. Eu acredito que o governo no fim das contas tem só a vontade de simplesmente põe chip em todo mundo para poder rastrear, catalogar, identificar as pessoas o tempo todo e saber o que elas estão fazendo, o que elas estão querendo, e tudo mais. Só que ainda assim eu acredito que do mesmo modo que aconteceu em relação a essa crise sanitária que a gente passou, a gente vai ver que as pessoas vão clamar por algo, vão clamar por esse controle governamental, porque elas vão acreditar que de fato o, o, o governo, o estado vai trazer segurança para elas. Então a Roadcoin pode ser simplesmente ou um teste para tudo isso, ou de fato já um prenúncio do que advir no mundo. Imagina, você fala assim: ah, mas você, ah, Marco, você meteu alienígena aí no meio da conversa. Cara, é só você pesquisar aí o que, que tá acontecendo ao redor do mundo. Né? O depoimento que teve lá do cara conectado ao governo norte-americano em rede nacional. Ah, você tem informação de não sei o que de alienígena? Temos. Vocês têm. É, é verdade que vocês têm a nave abatida, não sei o que. Né? Sim. Cara, você, você pesquisa aí. Que eu não vou começar a falar sobre. Criar, gerar conteúdo aqui falando disso, mas. É, pesquisa aí que você vai ver, cara. Isso daí tá aos poucos sendo demonstrado. Né? Os caras toda hora falando de alienígena. Você acha que isso daí não tem propósito nenhum? Não seja besta. <laughs> Não seja besta, tá? A gente vai ter que tem muita coisa aí que a humanidade vai enfrentar pela frente, vai... e muita gente vai acabar clamando para que o Estado venha proteger as pessoas, para que o um novo governo venha proteger as pessoas de um grande mal.